ya. En un dejo va encima de bueno, el otro cuari, cuari esto va a la. Ahí se dijo, y ahí se dijo. Es duro que ali tem un pequeño que está grudado, ¿no? Barrinha de ferro. Segurando. Aí uma mãozinha ajuda a outra, olha lá. Isso que eu falo, esses operadores de máquina não pode ser bonito não, hein? Tem que ficar sincronizado, hein?